People in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. Hey, hey, hey. No teto. Meu todinho, dá licença. Você é louco? Ai, meu Deus, quase caiu atrás. Cadê meu todinho? Jim, cadê meu todinho? Ai, que susto, garoto, o que é? Ai, misericórdia. Você viu os meus todinhos? É treta. E Terran, vai cambora, vai. Cambora? Que isso, cambora? Cambora? Sua bunda. Eu não tô nem isso, tô falando cambora, se tô falando geladeira, se tô falando piroca, se tô falando merda. Ai, Django, pergunta pra outra pessoa, porque eu não sei. Tá. Tá. Foi você, né, Terran? Ai, oxi, por que eu? Eu, hein? Porque você tem mania de cutucar minhas coisas. Não, Django, não foi eu não. Não venha na minha paciência. Não foi eu. Se não foi você, Terran, foi quem? Yonggi. Foi Yonggi. Ah, mas Yonggi vai se ver comigo e vai morrer. Yonggi, ai, seu susto, Django. Você vai se ver. Django, apaga a luz aí. Apaga a luz aí. Eu vou apagar a luz na casa do caralho. Você vai acordar, vagabundo. Ai, Django, apaga a luz aí, cara. Quero dormir. O que você quer comigo, véi? Fala, tô te ouvindo. Ah, Yonggi, ó, vai tomando seu fugir. Apaga a luz aí, viu? Credo, tá, mas é pra vovô. Ronca mais que meu vô, misericórdia. Yonggi, meu filho, você tá invocando o demônio? Django, apaga as luzes que eu quero dormir. Apaga a luz e some daqui. É embora daqui, sangue de Jesus tem poder. Daqui tá cheio de porco. Sangue de Jesus tem poder, cadê meu todinho, gente? Quer saber? Vou lá no de mim pra ver se ele sabe onde tá, pra ver se ele viu. De mim, tu viu? De mim! Oi, Cookie. Oi, Cookie. O cookie que come o seu cookie. De mim. O que você está escondendo? Não tô escondendo nada não, Cookie. Por quê? Então eu posso ir ver? Vê, Cookie. Não, de mim, ver não. Sabe, é comer o seu cu. Deixa de ser burro, menina. É pra ver mesmo. Eu quero ver. Dá licença. Não, que eu vou Cookie, ver. Cookie. Vem aqui. Não, Django. Django. Não, peraí. Promete não me matar. Ai. Por que você tá me fazendo essa pergunta? Eu peguei o seu todinho. Cookie, não me bate. Tá, Jimmy, tá, eu não vou te bater, claro que não. Mas você acha que eu sou do... Te amo, Cookie. Ô, também quero, oxi.